Eu estava no quarto ano da Faculdade de Filosofia. Anitta Castilho Cabral resolveu que eu tinha que fazer um ano nos Estados Unidos. E conseguiu uma bolsa, Foreign Student Aid, qualquer coisa assim. Quer dizer, eu fui tremendo nas bases, né, quando eu fui para lá. Mas foi uma experiência boa. É bem perto de Boston, no norte dos Estados Unidos, então a democracia lá era um pouquinho melhorzinha do que no resto dos Estados Unidos. E eu fiz boas relações. Na parte de psicologia, eu fiquei meio ressabiada, porque eu sabia mais psicologia do que eles ensinavam lá. Com a nossa formação na filosofia, né? Carolina, Dante, a própria Anitta, tinham nos dado uma outra formação, né? E uma visão muito mais ampla do que os americanos tinham. Entrei na PUC dando uma disciplina chamada Psicologia Social e Personalidade. Então eu pedi, e era o Raul de Moraes, o coordenador na época, aí eu pedi a ele desmembrar. Eu queria dar duas disciplinas distintas. Eu mudei minha forma de ensinar drasticamente, aprendi muito naquele ano. Acho que todos nós aprendemos, né? E realmente, a partir daquela relação de dominação, eu sou professor, sei tudo, você é um aluno, tem que aprender comigo. Isso foi quebrado. Foi quebrado naquele momento, naquele ano. Então, eu acho que foi um marco na história da PUC. Eu acho que se a PUC é o que ela é hoje, começou em 68, sem dúvida alguma. Porque antes nós tivemos problemas muito tristes, né? Com a reitoria, com a dominação da igreja em cima. Mas a gente conseguiu dar um avanço e uma democratização mesmo da PUC, acho que foi em 68, né? E eu acho que eu comecei com Skinner quando eu me meti a fazer minha tese de doutorado. Meu problema era a questão da linguagem, e eu não podia deixar passar desapercebido o comportamento verbal do Skinner. Afinal, era uma contribuição que estava aí. Eu sei que o Skinner me deu muita dor de cabeça durante minha tese. Eu lia Skinner daqui, eu acho que eu lia as principais obras do Skinner, eu li. Ficava bravíssima porque eu não conseguia rebater um monte de coisas que ele me colocava, porque estava lá. A psicologia social tradicional norte-americana, ela tá colada na ideologia norte-americana. Então ela dá conta de explicar os comportamentos do cidadão norte-americano. Na hora que ela vinha para a América Latina, ela não dava conta de explicar. Ela ficava uma teoria solta no ar. E fomos nós, na América Latina, que começamos a fazer essa crítica. Tudo bem para ele, se serve para ele, está ótimo. Para nós não está servindo. Eu tinha um desafio muito grande que vinha da minha formação de filosofia. Eu fiz um belo de um curso com o Cruz Costa sobre Marx. E os filósofos, eu não sei se você lembra disso, né? Quando vi a gente bandear para o lado da psicologia, eu disse, o que é que vocês vão fazer nessa ciência ideológica? Eu disse, ideológica por quê, meu Deus do céu? A Carolina convencia a gente do rigor dos experimentos, onde estava a ideologia. Foi uma coisa que ficou mexendo comigo há muito tempo. E, sem dúvida, o marxismo, como uma postura epistemológica, estava muito na minha cabeça. E foi um desafio tentar encontrar um veio marxista para desenvolver uma nova psicologia social. Agora, a imaginação também é base das nossas utopias sociais. Eu imagino uma sociedade que eu gostaria que fosse. E eu acho que a partir dessa imaginação, eu sou capaz de criticar os meus valores arraigados e tentar desenvolver e criar novos valores. Agora, eu acho que esse é o desafio nosso, desmiuçar como se dão esses processos, não só da formação de valores, mas da mudança de valores. E acho que aí é o mais difícil ainda,
Porque, sem esquecer que os valores vêm carregados de muita história. História familiar, história social. E não é fácil mudá-los. E a não ser que a pessoa realmente assuma uma reflexão crítica. Eu acho que uma atividade estética ajuda a isso também, a repensar a sociedade, a criação do novo. Como essa criação do novo está restrita, gente? Parece que só artista e artista bem-sucedido que pode fazer isso. Será que nós não podemos também?